Catupiando Pérolas, Desvelando o Repertório Didático Brasileiro é um projeto de extensão do Departamento de Música da Universidade Federal de São João del Rei. Como sugere o título, o projeto pretende desvelar, ou seja, tirar o véu, tornar conhecidas obras de compositores brasileiros direcionadas à fase elementar e intermediária do aprendizado pianístico. Dito de outra maneira, a principal proposta do projeto é demonstrar a relevância didática e a qualidade artística desse repertório, através da divulgação de vídeos em diferentes canais da internet, como Facebook e YouTube. Piano Pérolas são os professores e estudantes de piano do Brasil e do exterior, os educadores musicais e também os diletantes em geral. Além de mim, que coordeno o projeto e gravei os primeiros vídeos, contamos com a participação de professores colaboradores, inclusive de outras universidades, dos alunos do curso de licenciatura em música da UFSJ e de um bolsista. Outro objetivo muito importante do projeto é contribuir para a formação artística e pedagógica dos nossos alunos. Participar do projeto Piano Pérolas tem me ajudado de várias maneiras. Em primeiro lugar, no meu desenvolvimento pianístico, pois é preciso analisar e preparar as obras a serem gravadas com muito cuidado. Tem também ampliado meu conhecimento sobre o repertório brasileiro para piano. E outra coisa muito legal é a oportunidade de poder participar de uma gravação em estúdio com nível profissional. Enfim, eu acho que essa experiência vai me ajudar muito na minha atuação profissional futura. O repertório que está sendo gravado, embora faça parte de muitos programas de escola de música e conservatórios país afora, não se encontra devidamente registrado disponível na internet. Ou seja, não há gravações de qualidade que podem ser consideradas como referência deste repertório. No contexto atual, em que a internet possui um papel cada vez mais relevante no cotidiano das pessoas, seja como entretenimento ou como ferramenta coadjuvante na formação profissional, a ausência do repertório abordado pelo projeto Piano Pérolas no mundo online pode ser considerada uma lacuna na área da pedagogia do piano no Brasil. No campo acadêmico musical brasileiro, a área da pedagogia instrumental e mais especificamente da pedagogia do piano ainda se encontra em fase de construção. Isabel Montandon afirma que ainda há pouca reflexão no campo acadêmico musical sobre o que a expressão pedagogia do instrumento significa, a que e a quem se refere e até que ponto é uma área independente. A imprecisão do termo se deve principalmente à sua abrangência conceitual, que abarca questões que vão de metodologia de iniciação ao instrumento até estudos sobre técnica instrumental avançada. Esse amplo espectro se configura como um problema, já que tradicionalmente cada um desses polos está delegado a diferentes profissionais. Ou seja, professores de instrumento que se dedicam ao ensino instrumental em níveis avançados raramente pesquisam e atuam na iniciação. Embora não haja uma definição clara quanto ao conteúdo, tem-se observado várias iniciativas em prol do fortalecimento da área e o número crescente de trabalhos acadêmicos que abordam a temática chama também a atenção. Dentre essas iniciativas, destacamos o oferecimento de cursos de especialização, como de Pedagogia do Piano, oferecido no Conservatório Brasileiro de Música, no Rio de Janeiro, entre os anos de 2011 e 2013,
e o curso de pedagogia do instrumento oferecido pela Universidade Federal de Pernambuco desde 2012, além da realização dos encontros sobre pedagogia do piano na Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, desde 2012. Assim, mesmo sem consenso quanto à delimitação conceitual da área, podemos afirmar que a redução da pedagogia do instrumento a questões apenas voltadas para a iniciação musical está superada. Por outro lado, não há como negar a importância da abordagem do ensino elementar e intermediário nas trajetórias formativas dos instrumentistas. Nesse sentido, o projeto Piano Pérolas vem contribuir para a sistematização da área, ao propor que a iniciação ao piano seja abordada com a mesma seriedade e cuidado artístico com que são comumente tratados os trabalhos relacionados ao repertório e à técnica em níveis mais avançados do aprendizado do instrumento. A inclusão de obras didáticas de compositores contemporâneos é também um dos objetivos específicos do projeto. Cláudio Adeltrege salienta que o repertório de música contemporânea não se encontra incorporado à prática de ensino do piano no Brasil, principalmente devido ao despreparo dos professores de piano, que tendem a realizar sua atividade profissional, segundo as palavras da autora, de forma viciada e conservadora. Por fim, cabe abordar a importância das comunidades virtuais para o ensino musical no contexto contemporâneo. No cenário acadêmico musical, o trabalho de Daniel Gon se destaca pela abordagem sistemática do binômio educação musical tecnologia. Para o autor, o mundo virtual favorece as trocas de informação, a grupos de indivíduos a partir de interesses similares e amplia a circulação de ideias e conteúdos. A proposta do projeto Piano Pérolas está afinada com a posição deste autor. Os primeiros vídeos do projeto Piano Pérolas foram dedicados à obra do compositor Oscar Lourenço Fernandes, que conta com mais de 50 peças didáticas. Na segunda etapa do projeto, estamos gravando obras dos compositores Ronaldo Miranda e Antônio Celso Ribeiro. Para 2016, estão programadas as gravações de peças didáticas de César Guerra Peixe, Cláudio Santoro, William Lana e Rogério Vasconcelos. Nessa etapa, contaremos com a colaboração de professores convidados e daremos continuidade à participação dos alunos de piano do curso de música da UFSJ. Em atividade desde novembro de 2014, o projeto Piano Pérolas já alcançou resultados significativos. Segundo dados de novembro de 2015, disponibilizados pelo YouTube, o canal do projeto obteve cerca de 6 mil acessos e seus vídeos foram visualizados em mais de 20 países. A página Piano Pérolas no Facebook também já está com mais de 1.000 curtidas. Para o próximo ano, está prevista a criação de um site onde as obras gravadas serão categorizadas a partir de suas competências pianísticas. Acreditamos que isso será uma ferramenta didática bastante útil para os professores de piano.